fuck I am? What is this place? O Thiago, o cara já foi engraçado. Where the fuck? Eu também comprei a arma, mano. It seems like here is a missing thing. I need to find it and put it here. E morrer, armadilha, juro. E tem boia, já peguei a marca, já peguei a marca. I found it. Vem, anda, anda. Venham todos para aqui também. Abram a porta. Abram a porta. Esta aqui. Vem abram esta, abram esta. Eu subo lá em cima, Rafa. Não dá para abrir, não dá para abrir a porta. Acho que não. Vem para a outra, vem para a outra. Cuidado com os traps, já. Vai, bora, venham todos. Agora temos que fazer aquela cena. Rafa, escreve isso na consola. Oh, está a faltar aqui pessoal, está a faltar aqui pessoal. Putz, está demais, mano. Eu subo bom em parkour. Tá bom, tá bonito. Super bacana, está bem feito. Rafa, põe aquele comando no chat para te fazer estes trechos bem. Manda para o CT. Manda para o CT. Manda para o CT. Isso. Pô, está aí uma caixa que é uma cadeira que é bem difícil. Não, eu já subias. Onde é que está? Tiago, vai tu, Tiago, tu vais fazer. Tu és bem, Tiago, tu és bem bom fazer BO. Tiago, tu és bem bom fazer BO, cada altura. Espera. AK-47. Está aqui, Alex, está no chão. Não tenho. Vai, spamé, spamé, Alex. Oi! Não vai, não vai, não vai. Não! Tchau. Depois. Tá, quem mais fodeu-se? Quem é que usou no clipe? Sério? Quem é que usou no clipe? Alex. Não usei, mano, eu não usei no clipe. Fui eu. Ah, oh, olha, eu diria morrer, mano. Tô puto, mas é fixe. Isso é fácil, mano. Yeah, mano, mas eu estou todo cheio de lag ali ao pé da lava, puto. Tá-se bem. Não consigo fazer essa merda. What oh fuck, is it a combination I need to choose? Vai, calma, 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 calma. A few inches later. Depende no meio. Great. É bem. Isto é tão bem feito. Olha, what the fuck? Stuck quem tem colhões? Quem tem colhões? Eu vou mandar flashbang. Já sei o que é que isso. Oi. É. Dá para ver, dá para ver. Vai. Vai, vai, vai. Para ver. Oh, cuidado, what the fuck? Mano, isto é coisa de Santana. Isto não está nada. Parece de santuário, cara. Mano, para que manda merda. You will not leave this house. You will die. Mano, por onde é que nós estamos? Vai, vai, vai. What the fuck? Olha aí, olha aí, olha aí. It was at this moment that he knew he fucked up. What the? Estamos aqui, velho. Ajuda! Mó, filha da puta! Não balas! Vai de creep, vai de creep! Não tenho, não tenho balas, mano. Vai, vai. Fazendo, não abre, não abre isso, não abre isso, peraí. Já, não abre. Mano, o que é esta merda, meu? Não abre! Pode abrir, Alex, pode abrir. Oi, eu não tenho balas. Tenho uma bala, vai ser. Está aqui armas, está aqui armas. É só clicar, é. Elas... Fiquem na capa, peguem a capa. Calma, calma. Onde está a chamar? Mano, o que é isto? Vou abrir. Strange não, drawing. Uai, aquilo não abriu. Será que temos um pouco também? Ah, este aqui é o mapa. Está aqui o X. Pode não ser. Já sei, aposto que já sei. Eu acho que temos que abrir os dois ao mesmo tempo. Vá, os três, tenta, vocês clicam, tenta. Vá. 1, 2, 3. Tenta. Não deu, tenho que clicar outra vez. Vocês erraram. Espera, vai. Cá para trás, vou cá para trás. 1, 2, 3. Pois, por isso mesmo. Eu ia chegar. Não é isso. Foi que nós nascemos. Será? Mano, este mapa está tão bem feito. Está aqui, cheguei. Foi que nós nascemos aí. 6.5 horas later. Ele é um... Olha. Ui. Este mapa está demais. Bora entrar, bora entrar. Bora. E aí, entram todos. Subam todos. Suba. João, eu não vou entrar. Já dá para abrir, já está aberta, está aberta já! Ah, logo! Já tem balas! Apanhei, há capa, né? Olha, gata, apanhei! O que é que diz isso, mano? What the fuck? Está aqui atrás, acho! Filha da puta! Este mapa está tão bem. Olha para o gajo morto, olha para o gajo morto! Deixa ver, aonde? Desapareceu já? Ele já morreu, desapareceu. Olha, lá à frente, acho que. Eu já morri. Peraí, não vamos. Já spawna, apanha uma opção, apanha uma opção para regenerar a vida. Alguém. Ai, tá atrás. Apanha, clique é. Regenerar, tem que ir.
Rafa, estás com vida. Mas não morro, mano. Clique aí na opção, Rafa. Está aqui uma opção. Para apanhar vida. Mano, este mapa está tão bem feito, puto. Esquece. Olha, olha, olha. Tem uma vida aqui, puto. É para a pedra da frente. É para apertar esta pedra da frente. Ah, uai. É no E. Tem que clicar no E. Contra ela. Nossa. Bora, bora. Deixa eu cortar a outra. Ui, como é que isto? Outra, outra. Ei, para ti só. Calma. Ué, cada um entra num. Ai. É para subir, é para subir. Clique no E, clique no E. Oh meu Deus, dá para vir a primeira pessoa. Dá para disparar aí, dá para disparar. Dá. Ai, ah, puto. Está laga nisso. Ai, isto é uma esganda mapa. Falta um botelho, mano. Oh, puta, sem calma, calma. Eu morri, como é que eu... Calma, como calma. É que se dá... Não dá para dar respawn no botelho? Já vou... Já, yeah, dá para dar tipo... Na console. Era só eu. Ia para isso. Mano, eu vou cá. Estou cá à frente. Parti por aqui. Eu tinha de morrer mesmo. O meu carrinho. Eu estava até com um lag do caralho, agora estou sem TFS. Calma. Isto está bem da escuro, mano. Calma. Mano, manda uma flashbang, manda uma flashbang. É fundo, é fundo. É fundo. Já, dá para ir, continua aí. Não se vê nada. Está aí, já está, já está. Já está, é aí, Alex. Mano, é só disparar, é só disparar. Aí, da banda esquisita, puto. Spawn aí. Cuidado, Cuidado. Já, isto é uma trap. Oh, clica lá nas duas caveiras ao mesmo tempo. Clica naquela caveira ao mesmo tempo que eu jogo. Um, ah, dois, três. Não é, não é. Ok, vou morrer. Ai, eu vou mesmo para aqui. Não é nada, não é nada. Já sei, já sei. Mano, estas spikes. What the fuck? Segues o minimapa, buraco, cuidado. Esperem por mim, esperem por mim. Olha aí, isto está partido. Está bem, esperem aqui, vou jogar. É. Foda-se! Eu tava a morrer para o Toxin. Bora passar dois, bora. Cara, que esparte, caralho. Vamos subir aqui. Ai, ai, cuidado. Morri. Oh, fone isso se abriu, boy. Já tá. Ai, morri. Vai ser. Não, caralho. Não! Rafa, anda para. Vocês têm problemas. Tiago, não vais mais, bora para aqui. Tiago, não dá para dar TP. Tiago, posso dar a minha posição, eles vêm para aqui. Já dá. Então vamos como é que é que é? Isso na console. Pera, tu get aí, boss, depois aqui, é só copiar. Já estou aqui, calma aí, Isas. Peraí, peraí. Botelho, mete aqui, olha, mete isto na console, botelho. No clipe. Não. Many months later. Usa no clipe para seguir aqui. Já. Vocês chamam merda, não só fazer parte. Ai! Foi para atravessar a ponte, usa no clipe. Fiquem aqui. Fiquem aqui à espera. Caí. Ai, quase caí. Põe no clipe, só para ver. Eu já estou aqui. Oh, não tinha armas. Não, isto nem parece agora ser. Agora temos que subir aí. Pois, não tinha armas. Não tens armas. Onde é que eu estou? Mano, isto barulho já está. É neve, que é que és? 2000 years later. Era um espião que nos okay. Contra o FBI. VI. Oh, já sei. Estão aqui alavancas. Estão aqui alavancas. Don't snow is alive. Clica. Ah, okay. Olha, não vamos mandar-te a tua boca, caralho. Ao mesmo tempo, bora ao mesmo tempo. Vai, um, dois, três. Já está ativado. Agora é só descer. É que o portão. O portão estava fechado. Ah. Okay. Não deixa. Usei no clipe. Não vale a pena. Usei no clipe. Olha, é só andar para cima. Não é ninguém. Estamos eu não. Ai, estou fodido. Então, what the fuck?
Entra cá para dentro, entra cá para dentro. Vai lá para dentro, vai lá para dentro. É da neve, é neve tóxica. Mano, what the fuck? João, pega, João, pega. Acho que está para dropar. E agora? Não, não, mas pega. E agora? Consigo. Caralho. Agora mete essa... Caralho. Eu não tenho ar, mas... Não tenho ar. Então? Acabou. Ah, não, estamos presos todos. Ué, ué, ué. Ué, ué. Dreams come true in this place. Just a dream about my death. Parece o Dark Moon. Ha ha ha. I forgot that only my dreams come true. The fuck? Quem que tá aqui comigo? Mano. Isto é tudo creepy dos cornos, mano. Quem que tá comigo? Tá aqui uma opção, hein? Eu tô com o Tiago, eu tô com o Tiago. Vocês não estão todos aqui, mano? Estamos todos, estamos todos. Não estamos, não. Estamos, estamos. Olha, eu tô aqui com o botelho. Estamos aqui todos. Ah, mas eu preciso de armas. Ah, não. Então, Alex. Falta o Alex. Falta o João, falta o João, falta o João. A prima arma está aqui no chão, está aqui, está aqui, está aqui, volta não, aí atrás. Não, está aqui. Aranhas, 10. Aranhas. Ai, aranhas, ai, aranhas. Foge, caralho, aranhas, aranhas. Volta ali, apanha a arma, pô. Mas onde é que está a arma? Apanha peso 250, aí. Eu acho que isto está bugado, porque eu estou tudo... Não, não, não está bugado, não. É mesmo para deixar. Black Screen. Estás numa jaula. Não, estou Black Screen mesmo. Ai, estou no clip. Mete no clip. Deve ter portado as jaulas para 4 pessoas, estás a ver? E tu foste escolhido para ficar sem jaula. What the f***? 6 hours later. O que eu te mandei na bocada, que depois já só viste para a frente. Esse salto está com control, by the way. E tenho de fazer straps, já passei. Ah, isto é boeda easy, isto é boeda easy. Pois isto é, boeda fácil. Yeah, isso era boeda fácil. Está aqui vida, está aqui vida para duas. Está aqui uma vida para alguém, está aqui uma vida para alguém. Eu não preciso. Já está. Ok. Oi, a putinha. Oi! Água não, no escuro não. Ai, ai. Não, não, não. Ai, ai. Uma luva, uma luva, uma luva. É uma luva mesmo. Ai ai, eu morro! Vai estar a guardar para vir! Vai estar a flutuar quando tu morres! É para dar fixe! Olha aqui, olha aqui, olha aqui, Sérgio! Está aqui um buraco! É debaixo da água, é debaixo da água, é debaixo da água! O quê? O quê? Já tens de channel! Que é isso? Bem, estás a perder o melhor mapa de sempre, mano! Uma série! Este mapa é tão demais, puto! Que tiro que vai ser! Estou a morrer! Estou a morrer! Então não vai a água! Sobe! Oh, já não dá para vir aqui! Está tudo frio! Oh, vamos morrer, Rafa! Tu vais morrer. Não é para aqui, não é para aqui. Eu estou aí já. Não é para aqui. Bora, bora, estou a subir. Dá, está aqui água, está aqui água. Dá para subir aqui, dá para subir aqui, dá para subir aqui. Ai, que borra. Está aqui uma aranha, está aqui uma aranha. Subam, subam. Ah, vou morrer. Aranha. Ai, chinada. Ai, que está machinado. Já matei. Daí, respawn. Bora, bora, vá, bora, bora, bora. Deixa aquilo, deixa o respawn ligado, né? É melhor, eu. Eu não tenho noção onde é que eu estou. Estás na água, estás na água. Bora, bora, Zé. 50, estou 50, estou 30. Oh, ainda bom. Oh, falta 2, falta 2. Vou dar a posição, vou-vos dar a posição. Põe get push. Calma, não avances, não avances. Espera, isso tem bom easter egg, espera. Easter eggs, coisas merdas. Todos mesmo, mesmo quando já estão vivos, vou mandar para todos que é para vocês darem spawn a seguir. Yeah, falta o botão, boy. Já está. Anda. Bora, espera pelo botão, espera pelo botão, ele vai spawnar aqui mais. Ei, nós também somos burros, porque é que não criamos um grupo de falar? Caga nisso, agora não dá muito trabalho. Mais vai, vai, está a subir. Bora. Tirando no cu, tirando no cu. Yeah, bora. Mas ainda. Isso, agora. Eu agora, tenho 5 balas no vídeo. Eu tenho 26. Puxa, vai-se para ti. Toma o telho. Isto vai dar merda. Vai haver uma bola gigante. Não! Pois vai, pois vai. Ai, ai, ai. Escorrega, vai haver uma bola gigante. Vai haver uma bola gigante. Tenho quase a certeza. Portanto, vai-se partir e vai aqui tudo. Olha ali, olha ali. Ai, ai. Corre! Não, olha aí! Vou morrer! A few moments later. Eu tô sem de vida, mano. Acho que eu tenho 150 de vida. Oh, isto cai para ali. Ué. Granada. Respawn para isso. Então, Alex, eu não dei respawn. Como é que comeram isso? Temos que ir para ali para a frente, acho. Eu não dei respawn, boy. Tu és o racista, mano. Eu também não. Está aqui a merda. Nós estamos aqui a capas. Está aqui a capas, já capas. É para aqui, é para aqui. Caraca. Bora, vou à frente. Eu estou a 97 de vida, também de vida com vocês. Tenho 100. Eu também. De largar, ele não escorrega. Ah, escorrega sim, mas é pouco. Mesa. Olha aí, está aqui uma vida. Não é vida, é uma poção. Não sei por nada. Bora. É uma vida já na Espanha. Isto é um labirinto, aposto. Aí, isto é grande labirinto. Não, mano. Olha, está ali um gajo, está ali um gajo. Caixa.
O Ron está aqui. Espera, vamos ser juntos. Acho que esta estátua vai dar merda. Acho que é por aqui, não é por nada. É um labirinto. É por ali, está ali uma vida, está ali uma vida. Aqui, Alex, está um labirinto, sim, está um labirinto, sim. Está aqui, aí. Peguem a vida, não peguem, não peguem. Isto é trap, isto é trap. Peguem se não precisam. Isto é trap. É aqui, aqui. E aí. Cuidado com os trap. Vai dar merda. Olhem para cima, cima, tranquilo. Oh! You are blind. You can't see. But I want you to open your eyes to meet my new creature. Uh-oh. Fudeu. Fudeu. Só spamando, spamando só. No portal, ele diz que não nos mata se nós entrarmos no portal. Yeah. Bora. Vamos. Cuidado para não cair. Como é que entramos? Tá aqui uma galinha. Falta um jacorta-mato. Yeah, sei. Uma galinha, what the fuck, mata galinhas. Matei. Com 30 de vida. Leias. Este mapa está brutal. É brutal e é gigante. É gigante. O gajo teve ganho a trabalho. Ah, e esse gajo só faz mapas desses, mesmo gigantes. É, ganha dinheiro, acho. Esse CTR. Acho que no workshop não ganhas dinheiro, mano, com os mapas. Não, ganha dinheiro. Não ganha noções. Mas ganha poeira. Anda, Espetáculo.